aqui. É só pra fazer a surpresa e pá, depois. Abrir a porta de trás pra dentro. É porque tu não sabe se a galera gosta que a gente entra pelos fundos. Vem cá. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidade. Muitos anos de vida. É brinque, é brinque, é brinque, é brinque, é brinque. É hora, é hora, é hora, é hora. É hora. Joana, Joana. Não pode entrar. Hein? Bora, bora. Ei, peraí, peraí, peraí. Calma, agora é a hora da foto do parabéns do bolo. Ei, não jogue não. Não vou jogar não, pô. Tira a tampa. Tô seguro. Tira o bagulho de cima. Tira o bagulho de cima aqui. Tira o bagulho de cima. Não, não, não. Calma, rapaz. Ela agora vai ser pra soprar a velinha. Pra soprar a velinha. Você não vai entrar mesmo, não é? Não, não pode entrar não por causa do Covid. Soprar a velinha. Não, não. É a hora de assoprar a velinha. Assoprar a velinha. Assoprar a velinha. Ai, Jana! Jana! Oi, Jana! Oi, Joana! Jana, ela pode ir! Pode? Acender! Ei, apagar a velhinha! Apagar a velhinha! Deixa ela apagar a velhinha! Deixa ela apagar a velhinha! Vai, bora, agora! Um, dois, três pra tirar foto, vai! Sobra! Pra tirar foto! Não pode assoprar! Vem, vem, Joana! Um, dois, três, e... Pertinho, não, calma! Sem soprar, sem soprar, sem soprar! Sem soprar! Só pra ele tirar foto! Tirar foto! Tirar foto! Joana. Ai, Joana! Pra ele tirar a foto! Um, dois, três, e agora a foto da gente! Tira a foto! Agora o bolo ficou! Que delícia! Tira a foto, tira a foto, tira a foto! Que bolo gostoso! Vinha, come! Joana, vai tirar come! Foto. Eu digo mesmo, vai ter que come! Come! Come o bolo! É comestível! É comestível! Toma, Juju! Diana, vai lá na minha cara! Vem, Juju! Vem tirar foto! Vem aqui pra tirar uma foto! Vem assim mesmo, assim mesmo! Nada disso! Tem que ser, abraça! Toma, seu bolo, pegue! É! Assim mesmo, tire foto! Eca! Segura não, velho! Nem tira foto, Joana! Peraí, eu não tô nem respirando! Não sei que mal é que só fala. O resto não queria, não. Só eu e Bruno que aqui. Vai lá. Você não vai entrar nada.